Gente que faz e acontece, passa por aqui. Eu me encontro aqui de uma das lojas da Azul Viagens, aqui em frente ao BH Shop, revendo aqui um grande amigo, que é Humberto Vieira, ele que é presidente BV Group, né? Que atua aí no segmento de turismo e viagem há muitos anos, né? 43, vamos falar nossa... né? 43 anos? 43. Eu ia te pedir para não falar, porque a nossa, idade passa a ser revelada. Mas é verdade. Verdade. É, a gente começou isso em 1979, com a Primus Turismo, e logo em seguida nós abrimos uma operadora de viagens também, que é a Snow. E há coisa de 7 anos nós fomos convidados a assumir as lojas da Azul Viagens em Belo Horizonte. Bem, nós estamos numa delas aqui, não vou falar um pouquinho, mas eu queria que você falasse um pouquinho dessa trajetória sua, desses 43 anos, né, que passa aí por muita gente que não embarcou com você. Eu, inclusive, tive essa experiência com meu filho, fomos na Disney. É um dos roteiros que vocês têm aí em pacote para a Europa também, Estados Unidos, incluindo a Disney também, não é isso? A Azul Viagens, principalmente, ela é especializada em roteiros pela Disney, né? Para a Disney. E ela tem uma estrutura muito grande lá em Orlando e é um dos produtos chefes da Azul Viagens, né? Fora isso, a gente também, pela Primus, começou a fazer ao longo dos anos várias excursões e levar os adolescentes, os jovens de Belo Horizonte. Hoje a gente cuida basicamente Disney através aqui das lojas da Azul Viagens. Eles têm pacotes e condições muito vantajosas, desconto em hotéis, ingressos e tudo mais. Então é uma opção muito legal. Escolher a Azul Viagens para uma viagem a Orlando. Por que vir uma loja da Azul e não comprar pela internet? É isso aí, ó. Aqui, mostra a loja aí. A interação, né? É a interação. Tem até cachorro ali, olha. Família. As pessoas que procuram a loja da Azul Viagem é porque querem alguma coisa a mais do que um site. Eles querem fazer perguntas sobre os destinos, eles querem explicações, eles querem dicas, o que fazer. O que fazer durante 10 dias em Orlando ou em qualquer outro destino, tá? Esse pessoal que trabalha aqui, eles são treinados para dar informação. Vender na internet é coisa muito simples. Entra lá no site, escolhe passagem, blá, blá, blá. Ok, mas e aí? E se você tiver alguma dúvida, algum problema, quiser discutir algum detalhe de voo, algum detalhe de hotel? Uma experiência. Exatamente. É aqui que a gente pode prestar esse serviço. Nada contra as vendas através da internet. Mas aqui é onde as pessoas vêm discutir, trocar ideias, pedir dicas, né, indicações, e restaurantes, lugares para ir e tudo mais. Bem, são quantas lojas hoje da Azul? Hoje nós temos 5 lojas em Belo Horizonte. Eu estou vindo Minas agora, tem mais uma lá. Né? E hoje nós fechamos uma parceria com o Minas Tênis Clube. Uhum. Então, a partir de janeiro, a gente acredita, a gente vai ter uma loja lá dentro. Hoje nós vamos vistoriar o local, maravilhoso. Aliás, o Minas Tênis Clube, aquilo é uma cidade. Salve o grande, nosso amigo, abraço grande. Fiquei muito impressionado com o espaço, com a estrutura, e vai ser um sucesso também. Aí vamos completar 6 lojas. Tá, uma aqui em Belvedere, frente BH Shop, onde tem mais? Vem cá, Dica, vem cá só um pouquinho. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. A Dica é que toma conta. Então, só uma palhinha, então vamos devagar. 5 lojas. 5 lojas, primeiro, então. Vamos começar de novo. Minas Shopping, Boulevard Shopping, Shopping Cidade, Bairro Castelo, que é nova, tem 2 meses, a do Castelo. E agora do Minas Tênis Clube. Bem, Humberto pontuava, quer dizer, melhor, que essa interação é fundamental. Vem cá, só mais uma pergunta. Não vou te morder, não. Vai sim. Aqui. Como é que essa interação, você que vive esse momento de loja aqui, olhando para ali, essa interação com o cliente? Ah, é sensacional. Você poder atender o cliente, você poder atender os sonhos dele, né? O tete-a-tete é muito importante hoje, né? A internet, você está lá, você entra no computador, a máquina, você não tem a emoção da gente poder passar tudo, com todos os detalhes, né? Com todas as particularidades das viagens. Eu acho que é essencial a gente poder atender vocês da melhor maneira possível, pessoalmente. Quem disse que não ia falar, mandou bem, né? Aqui. Fala bem, ela fala igual. Fala bem.
Você falou por alto, a Snow Operadora, o que é? É uma líder no mercado, mas o que diferencia aí? O que diferencia uma operadora? A operadora é uma empresa que atua no mercado para atender a todas as agências de viagem. Uhum. Não só a Primus, mas a todas as outras agências. Então, ela monta pacotes para vários destinos, no Brasil, no exterior, principalmente roteiros de esqui e navio. As lojas da Azul atendem apenas os pacotes da Azul Viagem. Tá, você tem aí o site aí de cada um na cabeça? Tem no Instagram, tem as lojas Azul Viagens BH. Uhum. E dentro do Instagram você escolhe qual a loja que você quer ser atendido e já fala direto com as meninas. Parabéns aí. Obrigado. Não, obrigado pela parceria. Obrigado a você, viu? Pela amizade e pelo carinho com a gente.